Boa noite, Varley, boa noite, Carol, boa noite, Gabriela. É bom tê-los aqui, né? A Gabriela já é a segunda vez que está aqui com a gente, já também participou da programação. Aqui a TV A Comuna é um projeto coletivo que tem uma proposta editorial de trazer um debate, né, sobre a realidade brasileira, cultura, formação histórica, né, e análise crítica política. Nós temos um blog chamado A Revista e Crítica Social A Comuna. Tem um programa que acontece quase meio-dia, com o professor Fábio Sobral, e também é transmitido ao mesmo tempo pela revista Pasquinagem, o Facebook da revista Pasquinagem, o Facebook da A Comuna e pelo YouTube. Seria interessante que as pessoas fizessem sempre referência, se inscrevessem, né, compartilhassem. Hoje nós vamos trabalhar com a temática de uma revisão, né, sobre o erotismo do paraíso tropical. Na realidade, como é que se fundamenta a partir de uma identidade do colonizador, né? Eu lembro muito do Frantz Fanon, que ele dizia a psicopatologia do colonizado, ou seja, ele diz o colonizado, ele reproduz o colonizador, né? Então, como é que a gente se descontamina desse olhar constituinte sobre o que somos a partir do olhar do colonizador? Então, boa noite, bem-vindos. Bem-vindo a Gabriela, Carol e o Varley. O Varley vai começar a nossa exposição. Muito bem-vindo, Varley. Boa noite. Vamos lá? Boa noite a todos, boa noite a todas e todes. Eu me chamo Varley. Eu sou fazer uma pequena apresentação rápida. Eu sou professor de história aqui em Minas Gerais. Eu sou professor das redes pública e privada do Estado de Minas. Atualmente eu sou doutorando em história pela Unicamp. Também fiz meu mestrado em história, nessa mesma universidade, tanto mestrado quanto doutorado sobre a orientação da professora Margaret Rago. No mestrado eu fiz uma história da prostituição aqui em Minas Gerais, mais especificamente em Pouso Alegre, onde eu trabalhei um pouquinho com cartas e diários de prostitutas, com base, inspirado um pouco no conceito de escrita de si, do Michel Foucault. E agora, no doutorado, eu estou com esse projeto de pesquisa, que é o Erotizando o Paraíso, raça, gênero, erotismo, sexualidade na construção sexual do Brasil. Queria, antes de tudo, agradecer ao Urbano pela oportunidade, por abrir esse espaço para que a gente possa discutir um tema tão importante quanto esse, da erotização do paraíso. Eu vou ser bem breve, para dar espaço para as minhas colegas também poderem expor as suas falas. Bom, eu queria começar falando, trazendo um pouquinho, tentando contextualizar para vocês bastante brevemente, esse conceito de paraíso e como que esse imaginário edênico ele será transposto para o Brasil e vai incrustar na nossa história, vai nos num período onde o Brasil estava procurando construir sua identidade nacional, como que esse imaginário atua de uma maneira muito forte dentro desse contexto. Em primeiro lugar, eu queria dizer que o paraíso tem uma longa história, né? A ideia de assim e ao longo da história esse conceito de paraíso terrestre, ele sofre diversas rupturas, ele vai ser tratado e percebido de maneiras distintas, de acordo com o período histórico em que ele vai estar inserido, mas, assim, de uma maneira bastante resumida, a gente pode dizer que houve momentos na história que a ideia de paraíso terrestre era muito mais do que pertencente ao campo da mitologia. Então, por exemplo, em épocas distintas, a ideia de que existia na Terra um paraíso terrestre, aos moldes daquele de Adão e Eva, era concreto. Dentro desse processo, a gente vai ter, por exemplo, eu destacaria aqui a figura do Santo Agostinho, né, nos primeiros séculos do cristianismo, século IV,
onde para o Agostinho a existência, a materialidade do paraíso terrestre era uma realidade. Ou seja, o paraíso existia na Terra e ele estaria, até então, inacessível, escondido em algum recôndito, em algum canto. O meu áudio não está... Está com problema? Tá? Peraí, então. Deixa eu ver se... Eu acho que quando você se movimenta, está tendo uma interferência. E agora, melhorou? Não? Não melhorou? Tá, vou colocar. Continua, Valdeir, também que chega um momento, ele equilibra. Tá bom, então. Então, tá joia, qualquer coisa é só vocês me avisarem. Então, a gente vai ter esses momentos. E aí, dando um salto na história, pensando quando os europeus eles chegam em terras brasileiras, os portugueses eles vão trazer para o Brasil esse imaginário edênico de que o paraíso existia em algum canto da terra, e assim que eles chegam, eles vão tratar as terras brasileiras, o território que hoje é o Brasil, como classificando como se fosse um paraíso ou um território muito próximo do paraíso. Bom, nesse sentido, o relato dos primeiros viajantes, né, assim, as primeiras descrições sobre as terras brasileiras vai estar muito embasada, vai estar muito colada nessa ideia de um Éden tropical. Enfim, muito bom. A partir disso, o que a gente tem ao longo, né, dando muito brevemente um salto na história. No final do século XIX e início do XX, nós vamos ter um grupo de intérpretes no Brasil o Carlos tentar criar uma identidade nacional para o Brasil, e nesse processo de criar uma identidade, eles vão colocar o sexo como central, como base que estrutura essa identidade brasileira. E aí eu destacaria aqui que a gente tem um grupo de intérpretes, tanto Gilberto Freire, Caio Prado Júnior, Paulo Prado, que é Sérgio Buarque de Holanda, de uma maneira mais indireta, mas também a gente pode inseri-lo nesse momento. E aí, o que esses autores eles vão fazer? Especificamente o Gilberto Freire, ele vai reforçar, ele vai ser um dos responsáveis por criar uma identidade sexual do brasileiro. No processo de construção de uma identidade de Brasil que o Freire coloca em prática na sua narrativa em Casa Grande Senzala, o sexo assume uma importância capital na raiz, na identidade do povo brasileiro. O que eu queria destacar aqui é que temos, assim, nesse momento, a partir do século XX, do começo do século XX, dos anos 30, a emergência de um imaginário que classifica o Brasil, então, a partir da lógica desses autores, um país identitariamente sexual, né? E o Freire, o que ele faz? Ao criar o que ele chama de mito, o Brasil seria um país democraticamente racial, a minha ideia na pesquisa é pensar como que esse mito de um país democraticamente racial é, antes de tudo, embasado por uma ideia de um país que é democraticamente sexual. Então, eu destacaria nesse momento, de maneira também muito breve, a gente não tem tempo para aprofundar nessa questão, o que o Freire vai fazer? Nesse processo, o Freire, aqui utilizando uma expressão dele mesmo, ele vai pensar a história brasileira, né, com um saudosismo muito grande da decadência do patriarcalismo. Primeiro ele começa falando que a nossa sociedade
é uma sociedade patriarcal, depois nas obras posteriores dele, ele vai sentir essa decadência do patriarcalismo, portanto ele constrói a narrativa com base em um elogio ao patriarcalismo, ele adota explicitamente a visão do colonizador, e o Freire, é isso que eu queria chamar a atenção, ele erotiza o paraíso. E ele faz isso de uma maneira tão inteligente e tão potente que ele consegue, por exemplo, inverter a lógica de um país, da visão dos primeiros cronistas, que vai entender as práticas sexuais dos povos nativos como sendo um atentado à visão cristã, né, a racionalidade cristã que marcava o século XVI. O Freire inverte isso, então, de demonização, ele faz um elogio, ele cria uma narrativa com base no erotismo patriarcal. E a partir desse erotismo patriarcal, ou melhor dizendo, de um erotismo grosso, né, como ele classifica em Casa Grande Senzala, é que ele vai entender a história brasileira. E é a partir dessa orgia da Casa Grande, onde tem uma extrema intimidade entre os senhores, né, entre os senhores e as escravas, é que o Freire começa a explicar o seu mito de democracia racial. Então, nós somos, na ótica do Freire, muito resumidamente falando, é claro, nós somos um país democraticamente racial, porque, antes de tudo, democraticamente sexual. O problema disso é que a força, a potência da visão que o Freire... Eu acho que caiu. Vamos esperar um pouquinho aqui, ver se ele volta. Gabriel ou Carol, de repente. Opa, ele está voltando. Oi? Voltou. Voltou? Tá, então, só retomando aqui, o que o Freire está chamando de um erotismo grosso, de uma orgia sexual da Casa Grande, de uma permissibilidade sexual, na verdade, a gente tem práticas violentas de estupro, a gente tem um genocídio extremamente profundo das populações nativas, né, um massacre mesmo. E aí, o que a gente tem nesse sentido? O que o Freire faz, então, ele entende, o Freire ele consegue ser tão inventivo na narrativa dele, que ele vai instaurar, ele vai propor, por exemplo, né, que uma coisa interessante de se perceber no Freire é que essa construção da imagem da mulata como sexualizada, exótica, né, como um corpo entregue, ávido por sexo, na verdade, se a gente presta atenção na narrativa do Freire, não são os africanos, não são os escravizados. Eu vou tentar fazer isso, tá? Peraí, só um minutinho. Será que melhorou? Deixa eu ver aqui. Pode continuar falando para a gente poder discernir. Tá, então eu vou continuar, qualquer coisa vocês me falem. Eu acho que tem um retorno, entendeu? Quando você está falando, tem um retorno. Ah, tá. Eu não, de verdade, eu não sei como... Não dá para falar direto? Sem a necessidade do microfone? Tá, eu já desconectei o fone aqui. É um notebook, né? É um notebook. Então ele tá dando um ruído. Mas continua, dá para entender. Tá, deixa eu ver aqui. Então, na verdade, o que o Freire faz, ele desloca... Esse erotismo, ele não explica a partir das práticas sexuais dos africanos nem dos nativos.
Para o Freire, quem tem um instinto erótico, uma sexualidade exaltada, uma entrega sexual muito grande, é o colonizador português. E ele chega ao ponto de dizer que os nativos, né, os povos indígenas e os africanos, por exemplo, o homem nativo e o homem africano, eles não conseguem ter uma libido bastante exaltada, porque eles teriam, na lógica do Freire, e aí ele pega uma... Ele faz uma leitura muito literal dos primeiros cronistas e viajantes, e ele interpreta que tanto o homem nativo, o indígena, quanto o africano, eles não tinham esse erotismo exaltado, essa sexualidade à flor da pele, mesmo sob o calor dos trópicos, porque, comparado ao colonizador português, os órgãos sexuais deles eram menos desenvolvidos. Ou seja, o que o Freire diz é o quê? Esse erotismo brasileiro, essa sexualidade quente que marca os nossos trópicos, é consequência direta do colonizador. Tanto o nativo quanto o africano, o pênis deles, comparado ao pênis do colonizador português, muito assim, é tão pequeno que não traz nenhuma sensibilidade erótica para o Brasil. Então, como explicar esse comportamento? Então, todo o erotismo, até nisso, o Freire, ele coloca ele continua afirmando a sua política de silêncio, de apagamento, de memoricídios, porque até essa atividade sexual vem e advém do colonizador português. E aí, para eu já ir finalizando, eu queria chamar a atenção que as consequências disso são estruturais na nossa sociedade. As consequências disso são profundas, marcaram de uma maneira extremamente perversa a cultura brasileira, não é? O que o Freire faz dar um caráter democrático para práticas sexuais violentas. A gente precisa lembrar que essa ideia de paraíso sexual, de paraíso tropical, não está em queda. Ela está mais do que em queda, né? Ela não existe. Aliás, ela nunca existiu. Mas é uma inexistência que opera na presença, né? Está no cotidiano, está nas micro-relações, nos múltiplos corpos que são massacrados, violentados, estuprados, assassinados, não é? A gente vive num país onde o sexo é comercializado de uma forma estrondosa, de uma forma extremamente violenta, macabra mesmo, onde o corpo da mulher negra é reduzido a um orifício, não só a mulher negra, obviamente, mas também a mulher branca, né? Todo mundo que se desvia dessa lógica do colonizador, né, sofre as consequências aqui no nosso país, né? Haja vista que por muito o paraíso já foi tema de novela da Rede Globo, né, a maior emissora que nós temos no país. A gente tem o carnaval, onde a gente tem corpos em exposição. Infelizmente ainda a gente carrega essa visão de um país que supostamente não existe racismo, supostamente não existe sexismo, mas o que a gente assiste e o que a gente experiencia no dia a dia é exatamente o oposto disso. E eu acho que historicizar esse imaginário, entender essa lógica discursiva desses pensadores do começo do século XX, é tentar produzir rugosidades nesse tempo, deixar de ver como uma linha evolutiva e dizer, olha, isso na verdade é um genocídio, é estupro, isso é estrutural. A gente vive sim num país racista, num país que mata negros, brancos, mulheres, homens, gays, lésbicas, transexuais, enfim, é um país que nesse sentido não deu certo. E como que a gente pode começar a mudar esse imaginário? Trazendo essas histórias à cena, historicizando essas narrativas, né? Afinal de contas, o que diz a Tânia Swain, uma historiadora feminista, o que a história não diz, não existiu. Se a gente não problematiza isso, a gente não muda, a gente não produz um corte, né? A gente naturaliza algo que, de longe, é natural, mas é histórico.
não é? Então, assim, é claro que esse assunto daria muitas horas de discussão, mas eu queria parar aqui por enquanto a minha fala e pedir desculpa para vocês do áudio, eu realmente não sei como resolver, e eu queria encerrar aqui a minha fala, eu queria ler para terminar. O áudio está ruim agora, viu? Eu acho que era o microfone na camiseta, hein? O áudio está muito bom. Tá. Ah, então ótimo. Então, para terminar aqui um pouco, depois das perguntas eu posso, no debate eu posso falar mais algo que não ficou muito bem esclarecido, eu queria terminar a minha fala com um poema da Maya Angelou, que se chama Ainda Assim Me Levanto. Eu acho que esse poema é bastante ácido e eu acho que ele consegue resumir toda a indignação que a gente fica quando a gente olha para um país que estrutura sua história, que monumentaliza atos de violência, que naturaliza práticas de estupro, que naturaliza pessoas que morrem de véspera, e os casos, os exemplos são inúmeros no nosso país. Eu acho que esse poema é um grito contra todo esse tipo de violência, contra todo esse tipo de perversidade que marca a nossa história. Esse poema, ele se chama, só repetindo, ele é da Maya Angelou, Ainda Assim Me Levanto. Ela diz assim, você pode me desmoralizar na história com suas mentiras amargas, torcidas. Você pode me pisotear na sujeira extrema, mas ainda assim, como a poeira, eu me ergo. Meu atrevimento o incomodou? Por que você está tomado de melancolia? Por que eu ando como se eu tivesse poços de petróleo bombeando na minha sala de estar? Assim como luas e como sóis, como a certeza das marés, ainda assim como as esperanças brotam, ainda assim me ergo. Você quer me ver quebrada? De olhos e cabeça baixos? Ombros caídos como lágrimas? Enfraquecida pelos gritos repletos da minha alma? A minha arrogância te ofende? Não leve isso tão a sério, porque eu rio como se tivesse minas de ouro escavadas em meu quintal. Você pode atirar em mim com suas palavras, você pode me cortar com seus olhos, você pode me matar com o seu ódio, mas ainda assim, como ar, eu me ergo. Minha sensualidade incomoda você? É uma surpresa que eu dance como se tivesse diamantes por entre minhas coxas? Fora das cabanas da vergonha da história, eu me ergo. Acima de um passado enraizado na dor, eu me ergo. Eu sou um oceano negro, vasto e revolto. Brotando e expandindo, eu alimento a maré. Deixando para trás noites de terror e medo, eu me ergo. Em um amanhecer que é assombradamente claro, eu me ergo. Trazendo os presentes que meus antepassados ofereceram, eu sou o sonho e a esperança do escravo. Eu me ergo, eu me ergo, eu me ergo. Eu acho que ela nos ensina aqui, para terminar, que a gente, para mudar a nossa história, para pensar um outro Brasil, um Brasil possível, a gente não pode esquecer de todo mundo que passou como se fossem poeiras da história. A gente precisa não jogar essa poeira fora, mas a gente precisa convulsionar essa poeira, convulsionar a história, desnaturalizar a visão misógina, a visão machista, sexista, visão do colonizador, não negando, é óbvio. Não estou aqui negando a importância que a obra desses autores tiveram e tem para a historiografia brasileira, mas se trata de desnaturalizar essas obras, de pensar, a partir delas, novas saídas e novas propostas para um Brasil que não mais mata de véspera, mas um Brasil que acolhe. E um Brasil que entende o erotismo, não um erotismo grosso, não um erotismo patriarcal, como Freire quer fazer a gente entender. Mas a gente precisa pensar que nós somos um povo erótico, sim, que nós somos um povo sexual, sim, mas que o nosso erotismo e as nossas sexualidade faz no dia a dia, no cotidiano, é aquilo que nos faz transgredir. É pensar o erotismo não sob a ódio do colonizador, mas como transgressão.
É só assim, pensando o erotismo como transgressão, que a gente vai poder mudar essa história e mudar e tentar implodir as estruturas desse racismo perverso e desse erotismo e desse sexismo violentos que marcaram a nossa história. Tá bom? É isso. Muito obrigado. Muito bom, muito obrigado. Vamos lá, quem que vai ser agora? Sou eu, Urbano. Também vou começar agradecendo imensamente ao Urbano, à TV A Comuna, pelo convite mais uma vez. É um prazer estar aqui de novo. Agradecer ao Varley por essa fala maravilhosa. Foi muito, muito prazeroso te ouvir. E, bom, eu quero falar um pouquinho hoje, já na esteira disso que o Varley colocou, de não jogar fora as poeiras da história, trazer de volta algumas escritoras, algumas mulheres feministas que estavam ali na emergência desses discursos de uma dita identidade nacional, de uma dada construção, né, prévia desse paraíso tropical, que vai se intensificar aí com esses historiadores dos anos 30, com esses sociólogos, né, pensadores dos anos 30, e tentar, né, entender como que essas mulheres olhavam para o seu tempo e conseguiam elaborar de formas bastante poéticas algumas críticas importantes, fundamentais, à história do Brasil e ao que estava acontecendo naquele momento. Então eu vou pedir licença para compartilhar a tela, só um minutinho. Vocês podem confirmar para mim se deu certo? Deu. Ótimo, legal. Na primeira vez que eu estive aqui na TV A Comuna, eu cheguei a tratar um pouco de algumas dessas escritoras, apresentei brevemente sobre algumas delas, mas hoje eu, de fato, trouxe alguns trechos, algumas reflexões mais específicas sobre alguns dos escritos delas, né? Então, pensar um pouquinho essas críticas ao que seria esse paraíso tropical, como o Varley bem explicou, é uma construção histórica, uma construção que deu vários frutos bastante problemáticos para a nossa forma de olhar para o passado brasileiro. Bom, para começo de conversa, eu queria retomar uma escritora que tem sido bastante pensada, que é a Maria Firmina dos Reis, que é considerada a primeira romancista mulher do Brasil. Ela é uma maranhense, né? É uma mulher negra, que vai escrever um romance abolicionista em 1859, chamado Úrsula. Esse romance, ele tem inspirações românticas, ele trata, né, de um casal que vai ter um romance com seu final trágico, né, com inspirações do gótico. Mas o mais chamativo, né, para o nosso olhar sobre esse romance é que ela traz alguns personagens negros que vão fazer uma grande crítica à ferida da escravização na história do Brasil, e isso falando em um período escravocrata, né? A gente está falando de 1859, né? A gente está falando ali de um período em que a escravidão ainda se dava de maneira bastante intensa no país. E aí eu trouxe um pequeno trecho em que a narradora, né, vem trazendo um pouco o relato dessa personagem que é a mãe Susana, do romance Úrsula, de 1859, em que ela vai... Isso, a capa. Obrigada, Urbano. Em que ela vai narrar um pouco como que foi essa violência desse tráfico negreiro. E aí ela vai dizer... Meteram-me a mim e a mais 300 companheiros de infortúnio e de cativeiro no estreito e infecto porão de um navio. 30 dias de cruéis tormentos e de falta absoluta de tudo quanto é necessário à vida, passamos nessa sepultura, até que abordamos as praias brasileiras. Para caber a mercadoria humana no porão, fomos amarrados em pé para que não houvesse receio de revolta, acorrentados como animais ferozes das nossas matas, que se levam para a recreio dos potentados da Europa.
uma fala bastante forte, uma fala bastante crítica, pensando que ela, então, era uma escritora mulher dentro de um espaço literário que era extremamente masculino, extremamente branco, e fazendo essa denúncia da violência da escravização. E depois ela continua, né, narrando como que seria essa vida em África, como que seria o seu cotidiano no continente africano, fala desse rompimento, dessa desumanização dos corpos negros. Então, é uma narrativa bastante crítica e que vai, né, já trazer uma desestabilização de algumas outras narrativas que estavam aparecendo na literatura nesse momento. Para termos de comparação, né, eu trouxe aí Iracema, é publicado pelo José de Alencar em 1865, 6 anos depois de Úrsula. José de Alencar é considerado um grande nome, né, um cânone inquestionável, né, dentro da literatura brasileira, um intelectual que, como sabemos hoje, né, há bastante histórias, há bastante pesquisas no campo da história sobre as suas várias defesas da escravidão. E nessa obra, né, claro que ele não está falando dos corpos negros em específico, ele está falando de um corpo feminino indígena, mas que traz essa narrativa que passa a ser construída de como um europeu benéfico chegaria, né, a uma colônia, e então haveria essa miscigenação de forma romântica, né, bastante idealizada, e como isso geraria então uma nação que teria, né, essa mistura racial e que comporia essa identidade brasileira. Então, essas narrativas que já estão presentes em alguns romancistas ali no século XIX, que vão aparecer na fala do Nabucco, que depois vão acabar sendo, então, lidas, relidas e trazidas novamente nos anos 30 pelos sociólogos, pelos pesquisadores, ela está ali já em tensão com algumas escritoras, com algumas literatas nesse momento, e esse grande exemplo da Maria Firmina dos Reis traz para a gente, né, o quanto nós temos algumas disputas sobre essa ideia do que é a identidade nacional. Enquanto a gente tem o José de Alencar construindo, né, uma identidade nacional baseada numa romantização da miscigenação, a gente tem a Maria Firmina dos Reis, na mesma época, trazendo, né, a ferida da violência da escravidão de uma maneira bastante crítica. Bom, além da Maria Firmina dos Reis, eu queria conversar um pouquinho sobre Adélia. Adélia é o pseudônimo da Maria Benedita Câmara Bormann, uma escritora que morre muito jovem, é uma escritora das elites, mas que causou uma polêmica muito grande nos jornais da época, com seus livros, com as suas críticas, e que vai também trazer à tona essa ferida aberta do que é a violência dessa sociedade racista. E aí, por exemplo, o romance Celeste, que é publicado em 1893, então apenas 5 anos após a abolição. E nesse romance, ela trata de uma protagonista, né, que dá o título ao romance, que é a Celeste, e mostra-se as imensas violências pelas quais essa personagem passa, desde o casamento dos seus pais e das agressões que a mãe sofria e ela assistia, passando pelas agressões que ela via a empregada da casa receber da sua mãe, e depois pelo seu próprio casamento abusivo, em que ela também sofre uma série de agressões. Então, todo o romance, ele traz bastante uma crítica, uma dimensão bastante problemática aí da família burguesa, de como ela se constituía e que também era colocada em muitas formações discursivas da época como o núcleo ideal familiar, né? E ela vai trazendo essas feridas da violência entre homens e mulheres no casamento, mas também essa ferida racial. Nesse trecho, por exemplo, isso fica muito evidente, né? Ela diz, muitas vezes assistira a violentas altercações dos seus progenitores, ouvindo-os injuriar-se com epítetos abjetos que muito lhe doíam, embora os não compreendesse. Louca de terror, vira um dia o pai esmurrar a mãe, a sua querida mãe, pálida, desgrenhada, a tropeçar nos móveis, soluçando sem lágrimas.
trêmula de dor, metera-se entre eles, puxar o pai pelo casaco, em uma exacerbação nervosa que lhe reforçava os braços infantis, chorando e suplicando-lhe que as deixasse a sós. Cair então de joelhos junto à mãe, beijar-lhe as mãos, os cabelos, a cara, banhando-a com suas lágrimas longas e quentes, dizendo-lhe branduras. E daí ela acrescenta: outro desgosto que a convulsionara foi ver gastar a sua babá, que era a sua ama de leite, sem poder valer-lhe. Depois de uma questão de engomados, correr a mãe à dispensa, voltando com um chicote e desancando a preta sem dó. Assombrada, quase desconhecer a mãe naquela fúria, lívida de cólera, de olhos faiscantes, a brandir o azurrague, perdendo os foros de senhora para tornar-se uma carrasca. Em um instante, desfez-se aquele gracioso nimbo que a poetizava aos olhos da menina, pálida e aterrada. Então, nesse trecho, a gente consegue também perceber o quanto essa autora, e ela vai trazer isso em vários momentos, não só nesse romance, mas em outros escritos, há uma relação entre a violência de gênero e a violência racial, e ela coloca essas questões como constitutivas dessa família nuclear burguesa, que então se consolidava, mas que trazia essas feridas abertas, tanto do racismo nesse ambiente pós-abolição, quanto essa questão da violência contra a mulher. E esses temas vão aparecer frequentemente em várias literatas dessa violência que acontece no casamento, e que já vão trazendo um pouco também indícios dessa disputa discursiva por essa suposta harmonia, por esse sujeito que depois vai ser chamado de cordial, né, que comporia então essa cultura brasileira. Para adentrar um pouco mais nesse debate, aí eu já vou caminhando para algumas reflexões mais finais, a Júlia Lopes de Almeida, talvez a escritora que também eu falei um pouco mais na minha última vinda na TV Comuna, ela é uma escritora que vai ter uma projeção razoavelmente grande na sua época, chega a ser cogitada para participar da Academia Brasileira de Letras, e também chama a atenção para como em diversas obras dessa autora essa ideia de um suposto paraíso, né, o Brasil como um paraíso, é posta à prova. Aí eu trouxe o exemplo de um conto chamado Os Porcos, que é publicado em 1903, numa coletânea chamada Ânsia Eterna, mas ele já havia sido publicado no jornal A Gazeta de Notícias em 1894, então 9 anos antes, e ele havia sido publicado com um pseudônimo masculino por parte da Júlia Lopes de Almeida, e entendendo um pouco o enredo, talvez a gente consiga lançar questões do porquê, né? Esse conto narra sobre uma cabocla chamada Umbelina, que teria engravidado do seu patrão, dono das terras, branco, da elite, teria sido ludibriada por ele, né, dando a entender também, né, essa relação de poder, né, essa violência sexual que estava ali imbricada nessa cultura brasileira desse pós-abolição. E ela é prometida, né, o pai, né, promete a ela que jogaria esse filho aos porcos em sinal da sua desonra. Uma cena bastante violenta. E ela se sente completamente traída por esse patrão, que se casa, obviamente, depois com uma mulher rica, branca, virgem. Ela mesma, né, cita isso. E não é que ela não goste da promessa do pai porque ela quer ter o filho. Ela não quer ter esse filho, mas ela não quer, né, esse destino extremamente humilhante para esse bebê. Ela, então, se programa, né, se planeja para ter esse bebê às portas da casa do seu patrão e matar ele na porta da casa do homem que a teria desonrado, para poder, então, gerar uma vingança da violência que ela teria sofrido, né? Então, aí eu trouxe até um trecho, né, que ela diz: a sua ideia era ir ter o filho na porta do amante, matá-lo ali nos degraus de pedra que o pai havia de pisar de manhã quando descesse para o passeio costumado. Deixaria a criança viver alguns minutos, falaria mesmo chorar, para que o pai lá dentro, entre o conforto do seu chão de paina, que ela desfiara cuidadosamente, lhe ouvisse os vagidos débeis e os guardasse sempre na memória como um remorso. Então, dentro dessa narrativa, que é bastante pesada ao nosso olhar, né,
a Júlia Lopes de Almeida vai construindo, né, o quanto essas violências que atravessam essa cultura extremamente patriarcal também são marcadas pela dimensão racial, né? Então, que democracia racial seria essa que estaria ali nesse discurso dos intelectuais desde o final do século XIX? Aqui, só também a termos de pensar um pouco o que estava vindo da literatura canônica e como que essas mulheres estavam, né, disputando e tecendo outros tipos de narrativas sobre o Brasil, a Júlia, ela publica, em 1899, o romance Memórias de Marta, que havia sido publicado 10 anos antes em folhetim. Em 1890, a gente teve a publicação do Cortiço, do Aloysio Azevedo, que inclusive era do círculo social intelectual da Júlia. O livro do Aloysio Azevedo, ele é bastante problematizado hoje em relação às falas bastante biologizantes, né, que vem desse naturalismo que compõe o romance, mas falas biologizantes que encontram, especialmente nos corpos negros das mulheres, espaços de objetificação, né? O Memórias de Marta, da Júlia, que foi escrito um ano antes, mas publicado depois, ele narra também sobre o cortiço, essas habitações que faziam parte do que era a reforma urbana no Rio de Janeiro nesse momento, que compunham toda essa formação discursiva de um Brasil, né, que construía sua identidade, de uma nova república, de um Brasil higienizado, branco. E o Memórias de Marta tem uma protagonista mulher, e que vai contando quanto a pobreza ela está atravessada, né, também pelas dimensões de gênero. Então vai trazendo quanto a mulher trabalhadora ela era muitas vezes mal vista dentro dessa sociedade, o quanto essas habitações elas sofriam, né, um preconceito bastante da sociedade, indicado como as zonas periféricas, as zonas que não deveriam ser vistas, né? E como o casamento, ele acaba sendo muitas vezes colocado como uma saída para essas mulheres, mas sendo um espaço que não é visto por muitas delas como um espaço de felicidade, como um espaço de realização, como aparecia muitas vezes nas formações discursivas médicas, científicas, de que esse espaço do casamento e da maternidade seriam, então, os destinos traçados dos corpos femininos. Como eu falei bastante das críticas, né, que são colocadas pela Júlia Lopes de Almeida, vale a pena pensar um pouquinho, né, na parte de como ela recria, né, algumas figuras do imaginário cristão, trazendo um pouco também a dimensão da poética, da transgressão que está dentro desses romances. E aí eu quero trazer um pouco a personagem Eva e a personagem Maria, só para a gente realmente fechar, porque eu também já tomei bastante tempo. Mas em 1893, a Júlia Lopes de Almeida escreve uma obra chamada Família Medeiros, bastante engajada no abolicionismo, né? Ainda que ela seja pós-1888, ela está contextualizada num momento de pré-abolição, né? Bem antes da abolição, né? E ela vai ter essa protagonista chamada Eva, que é uma jovem, dona de uma fazenda livre, de trabalho livre, que ela havia herdado, e ela vai bater de frente com os patriarcas escravocratas da região de Campinas, que é uma região que foi extremamente conservadora no momento aí final da escravidão, né, resistiu à abolição da escravidão. E essa Eva, ela ao longo de todo o romance, ela tenta ser combatida, né, é tentado que ela seja destruída, né, que os seus ideais não sejam colocados como ideais da sociedade, né, ela é colocada como uma espécie de diabo, como uma mulher que não estava enxergando seu lugar. E no fim das contas, ao longo do romance, ela vai transformando a cultura desse espaço e assiste à abolição da escravidão. E nesse trecho, que eu não vou ler, eu trouxe só para vocês conhecerem, mas é um trecho em que há uma comparação do narrador entre o espaço da fazenda dessa proprietária e o espaço da fazenda dos proprietários escravocratas. E nessa fazenda dessa mulher, a gente consegue ver a música, a arte, a amizade. Enquanto na fazenda escravocrata, a gente tem a falta de árvores, a falta de conforto, né? É tudo feito para que seja vigiados, escravizados o tempo todo.
Então, a gente tem uma diferença até nos espaços e como eles constituem ideais sociais completamente diferentes dentro do romance. Então, a Eva da Júlia, já que a gente está pensando um pouco na ideia de paraíso, ela não é a Eva que destrói o paraíso, igual no cristianismo. Ela é a Eva que constrói esse paraíso, né? Ela é a Eva que vai trazer um ideal de humanização da cultura. Já em Correio da Roça, e aqui é o meu último comentário, a gente vai ter, né, uma personagem que também vai se desviar bastante do ideal cristão. É uma obra de 1913, que a Júlia Lopes de Almeida publica, então 20 anos depois de Correio da Roça, de A Família Medeiros, perdão. E nesse romance, a Maria, em vez de ser aquela personagem cristã, né, abnegada, da mãe de Jesus, né, o ideal materno que se contraporia a Eva, ela vai ser uma mulher que vai herdar uma fazenda abandonada, junto com suas quatro filhas, e elas, junto com uma amiga da cidade, trocando cartas, vão reconstruir totalmente esse espaço, transformando esse espaço também num espaço de harmonia, de amizade, de relações interpessoais, de música. E acho interessante esse trecho em que a própria autora traz essa menção à ideia do paraíso, né? Enquanto considerávamos o remanso, né, a fazenda que ela herda, como um desterro, tudo aqui nos parecia indigno de nós. Desde a primeira hora em que nos decidimos a trabalhar para sua prosperidade e o seu aperfeiçoamento, os dias passam vertiginosamente e esta terra parece-nos um paraíso. Então ela mesma utiliza desse imaginário do paraíso, mas aqui não se trata de um paraíso cristão, se trata, né, de uma espécie de utopia, de um ideal social construído pelas mãos e pelas práticas femininas e feministas. Então, a Júlia coloca na mão das suas personagens, das suas protagonistas mulheres, a possibilidade de humanizar a cultura. Bom, com isso eu fico por aqui, eu peço desculpa que até me estendi, empolguei, mas só para a gente pensar um pouco quanto essas escritoras, enquanto estava surgindo essa ideia que o Varley muito bem trouxe, né, muito bem historicizou, de que o Brasil seria o lugar da democracia racial, do paraíso, a gente tem essas disputas que essas mulheres estão trazendo nas suas narrativas, colocando um outro ponto de vista crítico e trazendo à tona, então, as feridas violentas que também faziam parte da nossa história e que, então, encontravam esse espaço de serem denunciadas nas suas narrativas. É isso, muito obrigada. Muito obrigado, Gabriela. Vamos lá, Carol? Bora lá. Então, primeiro, me ouvem? Sim? Então, boa noite a todas e todos. Eu quero agradecer, né? Todo mundo agradecer, eu vou reforçar a TV A Comuna, o Urbano, a professora Margarete, que nos indicou para o evento, e dizer que eu tenho a sorte e o prazer de ter o Varley e a Gabriela como amigos, como colegas de pesquisa. Penso que nosso grupo, né, junto com a professora Margarete, com a professora Luana Tivardowska, professor Funari, Pedro Paulo Funari, estamos aí questionando, né, essas... Eu lembrei muito hoje, quando preparando a minha fala, de uma entrevista que o Foucault faz em 79, e me parece que é exatamente isso que o Varley trouxe e que a Gabriela trouxe, que ele está falando sobre o intelectual, qual que é o papel do intelectual, não só do historiador, dos intelectuais em geral. E ele diz assim, são duas linhas, ele fala que o papel a desempenhar é de fragilizar as estabilidades sociais, as imobilidades sociais, históricas, políticas e econômicas. Então, nós somos levados a pensar que isso era evidente, que o paraíso era evidente, que esse Éden, né, erotizado no seu sentido violento e misógino era evidente, e que também as mulheres não escreviam e não questionavam, né, o mundo no século XIX, né, que a literatura feita por mulheres era menor, era água com açúcar, e acho que temos aí aceitado o convite de Michel Foucault, né, suando para fazê-lo, mas de desestabilizar, de fragilizar isso que é evidente. Então, assim, é uma sorte, um prazer ter esse debate intelectual, afetivo, né,
que nós temos em nosso grupo. Bom, então, para hoje, o que, que eu pensei da gente conversar, né? O Varley trouxe essa problematização do paraíso tropical e Gabriela trouxe, né, ele, como nós precisamos historicizar a cristalização desse mito. E como a Gabriela, né, nos trouxe, como as mulheres interpelam, né, essa identidade que foi imposta a elas. Então, o meu projeto, a minha fala está inserida num projeto de doutorado que está em curso, sob orientação da professora Margarete Rago, e o exercício de análise é de olhar para as mulheres indígenas na atualidade e perceber como elas questionam esses mitos. Elas questionam muitos deles, mas a gente vai, quero pensar hoje, a partir da fala de duas delas, como que elas interpelam a maneira como nós narramos o passado no Brasil. Então, as mulheres indígenas se organizam desde os anos 80, há sociólogas e antropólogas importantes que narram essas organizações no Alto Rio Negro, na Amazônia em geral, no Nordeste, no Sul. Então, desde os anos 80, elas se organizam em associações, em grupos, buscando espaços para reivindicar direitos. Elas estão à margem dos direitos, à margem dos direitos da saúde, à margem dos direitos da educação. E elas também, além de exigir, né, por direitos específicos, elas também denunciam a violência contra seus povos, contra as florestas, contra as matas, contra os rios, contra isso que é desconsiderado na nossa narrativa de humanidade, né? Então, criou-se, né? A Gabriela estava falando aí dessas escritoras que estão interpelando essa lógica racial, criou-se uma narrativa do que era humano no século XIX, e fora disso estava a natureza, então ela pode ser destruída, consumida, dela pode-se fazer o que for possível e impossível. Daí o livro do professor Luiz Marx, Capitalismo e Colapso Ambiental, porque só nos resta o colapso diante dessas práticas que destroem o planeta. Então, essas mulheres estão fazendo essas denúncias desde os anos 80, pelo menos, é o que eu levanto na pesquisa, e além dos direitos e além das denúncias, elas também interpelam o passado. Elas perguntam: que mito é esse de paraíso tropical e que mito é esse da miscigenação? Então, acho que num primeiro momento eu seguiria um poema de uma ativista, um escritor e ativista indígena chamada Eliane Potiguara. Ela nasceu nos anos 50, no Rio de Janeiro. Ela se formou em letras pela Federal do Rio. Ela tem uma série de poemas, deu uma série de entrevistas, participou de muitos eventos. Ela, junto com outras lideranças indígenas importantes, como Ailton Krenak, como Mário Juruna, vários desses que hoje nós temos conhecido um pouco mais, ela estava junto, por exemplo, na formulação da nossa Constituinte de 88, ela participa da ONU, né, faz textos com a ONU, ela é inteligente, ela é sagaz, e eu escolhi um poema dela em que ela pergunta, né, pergunta a nós: o que faço, Brasil, com minha cara de índia? No final desse poema, ela diz: não sou violência ou estupro, eu sou história, eu sou cunhã, barriga brasileira, ventre sagrado, povo brasileiro. O ventre que gerou o povo brasileiro hoje está só. A barriga da mãe fecunda e os cânticos que outrora cantavam hoje são gritos de guerra contra o massacre imundo. Então, esse poema, que é muito doloroso, que foi o que me incentivou a começar essa pesquisa, é uma pergunta para essas narrativas que se cristalizaram e que o Varley trouxe inicialmente. O que nós, como nação, fizemos com os indígenas em geral e, em específico para minha pesquisa, com as mulheres indígenas. Então, que mito, que paraíso foi esse narrado para nós e que ao qual nós colamos nesse imaginário que fez
do sexo para as mulheres indígenas algo a ser apropriado, algo a ser violentamente tomado? Como é que elas foram descritas por cronistas, por viajantes, por ilustradores, como esse corpo que está disponível no paraíso? Então, a gente tem, por muitos séculos, muitos discursos que foram se sobrepondo e formando esse imaginário. Então, eu vou retomar uma ideia que eu já trouxe aqui na TV Comuna, que a nossa Carta Fundação, que é de Pero Vaz de Caminha, ela vem descrever, né, o que é esse lugar que foi encontrado, mas que a gente já sabe que não foi tão facilmente encontrado assim. Que lugar é esse? E como eles podem descrever esse lugar? Essa carta foi feita no 16, publicada só no 19. O Caminha pode olhar para muitas coisas, mas ele descreve algo em específico na carta. Ele escreve os pelos pubianos das mulheres indígenas. O olhar dele está ali. Ele descreve muitas outras coisas, mas ele está focado no órgão sexual. De todo o corpo, de todas as experiências que essas mulheres indígenas têm, né, no contato com o europeu, é a esse lugar que o olhar de Caminha se dedica. E ele volta a isso várias vezes, fala que algumas têm uns pelos pubianos mais claros, outros mais escuros. O olhar dele está ali. Então, o paraíso é um paraíso nu. É um paraíso sexual nu. Claro que, conforme vão chegando cada vez mais padres para cristianizar esses povos, né, pagãos, que depois vão ser defendidos pelas teorias cristãs da época, como aqueles que têm alma, afinal podem ser salvos, porque acreditariam em algum Deus, José de Anchieta vai se contrapor muito a esse olhar que o Caminha faz sobre as mulheres indígenas, mas ele denuncia o Éden tropical. Ele fala, é um Éden de sexo, de desvario. Então, na nossa mente, né, na nossa identidade brasileira, o sexo estava disponível no corpo das mulheres indígenas, já que elas mostram seus pelos pubianos, e elas são pecadoras, já que o sexo no paraíso não existia na forma como nós o realizamos, né? O Varley falou do Agostinho, então o Foucault, lá nas Confissões da Carne, vai falar um momento, né? Vai analisar a partir da obra do Agostinho, não só, mas em outros, quando é que o sexo vai ser libidinizado. Ixi, acho que falei errado, não sei. Mas é quando vai ter libido, quando vai ter desejo. Um livro difícil que estamos aí estudando, mas que, em todo caso, coloca essa questão para o paraíso tropical. Tem sexo no paraíso tropical e tem desejo no olhar do europeu, porque é assim que ele interpreta as práticas sexuais indígenas. No século XVIII, então eu estou pensando aqui em outras camadas, o Hans Staden vai escrever uma série de descrições do Brasil e ele vai ter ilustrações. E nessas ilustrações, as mulheres indígenas são perigosas. Então, elas são mostradas como mulheres canibais que comem os corpos nesse ritual em que você consome aquele que foi capturado, né, o guerreiro capturado. A ideia, né, que é descrita nesse texto é que o canibalismo é uma prática pecaminosa, né, porque leva à morte de um sujeito. E o que o Vale retomou, né, a impossibilidade desses europeus entenderem o mundo indígena a partir das práticas indígenas. Então, ali ele descreve um ritual, que é praticamente um ritual erótico, em que as mulheres, né, se saciam comendo a carne do inimigo. É claro que a antropologia já descreveu essas práticas com muita qualidade, né, nos trabalhos, e hoje nós sabemos que as práticas canibais nada têm a ver com as descrições que o Hans Staden trazia. Mas, de qualquer forma, essa é uma mulher, né, a mulher indígena, ela é sexualizada, ela é disponível, e ela está ali para o corpo
dos homens. Então, ele descreve esses cronistas e esses viajantes do século XVI, XVII, XVIII, se chocam com as práticas das mulheres indígenas. O que hoje essas escritoras, essas poetas, essas militantes, essas mulheres que ocupam a cena política e cultural brasileira perguntam é: onde nós chegamos com essa ideia de paraíso tropical? Qual foi o impacto desse imaginário em que os nossos corpos estiveram disponíveis, estiveram aí descritos como sexualizados? Ele nos levou à violência. E é isso que a Eliane Potiguara fala. Eu não sou violência ou estupro. Eu sou cunhã, eu tenho um lugar especial no meu grupo, no meu povo. Então, ela, em vários dos seus poemas, ela fala dessa dor, né? Tem um outro poema muito bonito que chama Neste Século de Dor, Eu Não Quero Mais Agonia, porque elas carregam séculos de dor e de sofrimento por práticas, né? Por discursos que constituíram práticas. Então, o Foucault vai nos mostrar isso, como é que esse olhar sobre o Brasil confirmou, né? Confirmou no imaginário europeu que nós, né, na fala dela, nós, mulheres indígenas, estaríamos disponíveis. Então, é uma maneira de olhar para o presente interpelando o passado. É urgente que nós escutemos essas mulheres indígenas e possamos acolher não só essa dor, que precisa ser coletivamente elaborada. Eu acho que os feminismos negros contribuem muito para essa reflexão, porque trazem essas dores, essas fissuras, né, para o nosso presente como um desafio. E as mulheres indígenas, então, no território brasileiro, têm aí interpelado esse passado frequentemente. Então, muitos discursos foram se sobrepondo, e o paraíso tropical para as mulheres indígenas, né, nas suas produções, vão no sentido que o Varley falou, eles têm um sinônimo de estupro, de violência e de dor. Acho que uma segunda interpelação que elas fazem também é para a ideia de miscigenação. Nós somos um povo miscigenado. Diferente de outros países e de outras regiões, quando a gente olha a população brasileira, a gente vê uma população miscigenada. Estou lembrando aqui de uma pesquisa importante que teve como primeiro resultado ano passado um relatório, né, de 2020, chamado DNA do Brasil, uma pesquisa financiada por órgãos públicos e privados, em que elas foram fazer um mapeamento genético da nossa população. 20 mil pessoas foram estudadas, vão ser ainda mais 20. E aí o que eles viram? Que nós somos muito, muito diversos em nossa formação genética. Mas nesse levantamento, o que é que eles descobriram, né? O que que os pesquisadores descobriram? Que nós temos uma carga genética de homens europeus e de mulheres indígenas. E não de homens indígenas. Então, como essas mulheres indígenas interpretam essa pesquisa, né? Como é que elas leem isso e olham para o seu passado? Ora, o colonizador branco se apossa do corpo da mulher indígena. Ela foi narrada como disponível, sexual, né? Daqui a pouco eu vou falar do Freire em relação às mulheres indígenas, o Vale comentou sobre ele. Mas na narrativa histórica que nós aprendemos na escola, esse é o corpo da mulher indígena, o símbolo sexual. E aí quando a gente olha para esses dados, por exemplo, da genética, a gente vê que esses encontros, na leitura delas, não foram encontros sempre, claro que existiu também, mas não foram sempre consensuais. Eles não fazem parte desse mito. A genética dos homens indígenas precisaria estar muito mais presente para que a gente não pudesse falar aí de estupro. E no caso das mulheres indígenas, de estupros coletivos. Então, eu quero ler rapidamente a fala de uma poeta e de uma geógrafa, poeta, fotógrafa,
indígena chamada Márcia Cambeba. A Márcia está lançando o seu segundo livro, mas ela tem um livro importante chamado Eu Moro na Cidade. Ela é do povo Omagua, um povo que foi identificado nessa região amazônica como um povo que conseguiu se manter algumas de suas práticas, porque eles conseguiram dialogar com populações ou com invasores ou com colonizadores. Então, muitas vezes, a Márcia fala, o povo Omagua, ele é visto como aqueles que se renderam. E ela fala, não, nós estamos num entre-lugar, nós estamos entre a aldeia e a cidade, e o que nos constitui é a nossa identidade indígena. Identidade não como uma essência, né? Não como algo que os indígenas têm porque tem esse fenótipo, nada disso. Uma identidade no sentido de reivindicar seu espaço na narrativa histórica brasileira, na sociedade, no respeito à sua cultura. Então, em uma fala recente, ela aborda a questão da violência na narrativa histórica brasileira, dizendo o seguinte: quando a gente ouve minha avó foi pega no laço, essa expressão, né, que a gente escutou muito já, minha avó foi pega com o cachorro, eu respiro, diz a Márcia, para responder que pega no laço significa estupro, estupro coletivo. Porque, por exemplo, quando as mulheres eram pegas para serem violentadas, elas eram laçadas, como quem laça um animal mesmo, uma vaca, puxadas, trazidas para perto desses homens, e eram violentadas sexualmente por muitos deles. Então, a narrativa da Márcia é de nos interpelar para essas frases, né? Com as mulheres negras, nós temos aprendido muito a ressignificar nossa linguagem, e as mulheres indígenas também nos interpelam, né? Foi pega no laço é uma prática violenta e que deve ser problematizada por nós, e que fala de um paraíso violentamente miscigenado. Então, há também outras narrativas, como a antropóloga Sandra Benites, que formou na Federal do Rio, que também fala que sua avó parteira, ela conta muitas dessas histórias, de foi pega no laço, que foi pega com cachorro, como animais, né, mato adentro. Então, isso faz com que a gente olhe, por exemplo, para a produção de alguns da antropologia física do século XIX, né, quando aí a Gabriela falou dessas escritoras que estavam interpelando essa violência racial e essa violência de gênero. Antropólogos físicos no Museu Nacional tentavam encontrar, buscar uma explicação para a origem dos homens, de onde, como foi esse elo perdido, né, entre o macaco, né, o orangotango, e o Homo sapiens. E nos estudos, alguns antropólogos, como João Batista de Lacerda, ficam anos medindo o crânio dos indígenas, dos botocudos, homens e mulheres indígenas. E qual é a conclusão que ele chega? Que os indígenas estariam na classificação mais baixa da hierarquia humana. Se eles seriam os mais baixos na escala evolutiva, qualquer coisa poderia ser feita com eles. Porque o Brasil, no final do 19, tem um projeto, né, vamos lembrar que a gente está aí no início da República, ele tem um projeto de nação importante, e os indígenas, eles são um problema, um obstáculo para essa nação, porque eles ocupam o território. E para ocupar esse território e devastar essas terras, é preciso que eles sejam ou civilizados ou mortos. Então vamos lembrar que esse é o olhar do século XIX para esses indígenas, e ele fala que as mulheres indígenas, então, ainda estariam mais baixo que os homens indígenas. Então, assim, não basta estar mais baixo, há uma subclassificação. E é muita violência, né, contra esses corpos e esse imaginário que vai se reforçando. A miscigenação acontece no encontro de um corpo masculino e um corpo feminino. E essa miscigenação, se aconteceu pela escala mais baixa evolutiva, aconteceu, então, pelo corpo das mulheres indígenas e negras nesse país. Então, a miscigenação
que o Freire contou para a gente, né? Que é de democracia, nós temos aí raças que convivem. Eu concordo com o Vale, nós temos pensado juntos que há aí um mito de democracia sexual que se consolidou nesse país. Se isso não fosse verdade, nós não teríamos os índices de feminicídio que nós temos hoje. Se isso não fosse verdade, nós não teríamos as denúncias que nós temos hoje. Então, essa miscigenação, ela foi feita com dor, com sangue, e é importante que essa interpelação do passado que as mulheres indígenas nos fazem, elas sejam escutadas, acolhidas e historicizadas. Né? Então, para finalizar, eu acho que existem muitas camadas de discurso que foram se cristalizando, né, no nosso imaginário. Eu lembrei aqui de uma edição que saiu do Casa Grande Senzala, né, saiu nos anos 80, Casa Grande Senzala em quadrinhos. E logo na capa há uma mulher indígena nua, os seios bem apostos, e assim, é a imagem da sexualização. Então, né, o Foucault, esse filósofo que nos interpela, como é que pode, né, nós termos colocado o sexo como rei? Nós criamos uma identidade, e aqui trazendo para o nosso debate, nós nos entendemos como brasileiros, a partir desse paraíso tropical, tendo a sexualidade como centro da nossa identidade. Poderíamos ter escolhido tantos outros eixos, ou o paraíso poderia ter sido se constituído de tantas outras formas, mas foi esse o lugar que nós, como sociedade, o constituímos, e daí a importância de nós historicizarmos essas narrativas, denunciarmos ela no presente e pensarmos que outras possibilidades estão aí para nós, inclusive com as mulheres indígenas. A antropologia feminista hoje olha para algumas cerimônias e alguns rituais com as mulheres indígenas, já problematizando uma narrativa que foi feita sobre elas. Elas falam, existe uma experiência erótica entre as mulheres indígenas que não pôde ser traduzida pelo observador europeu. Eu acho que nós temos muito a aprender, a gente pode criar aí uma outra utopia, como a Gabi apontou, e se é para ter um paraíso, que seja no positivo, um erotismo cheio de potência, de vida, de criatividade. Então, obrigada, e vamos abrir aí para as perguntas. Opa, muito obrigado pela exposição, Carol. Eu queria só lembrar, Elu, que é do movimento feminista do Amapá, ela está pedindo para a gente divulgar. Amanhã tem um lançamento estadual da campanha Nem Pense em Me Matar. E é uma articulação do Amapá, que é muito forte. Amanhã vai ter a Marlene Micuri, né? Indígena do Parque Indígena, do norte do Pará, e a Kátia Silene, na abertura de amanhã. Vai ter também a participação da deputada Alice Portugal, da Bahia, e a deputada Cristina Almeida, do Amapá. E aqui também com o encerramento com a Joaquina Lino, afro-amazônica, ribeirinha, né? E a programação está aqui. Então, elas também estão fazendo uma vaquinha, né? De estímulo ao movimento, que seria interessante a gente fazer essa conexão. Né? Quando teve o apagão do Amapá, nós conseguimos fazer uma live no próprio apagão e trazendo um pouco essa reflexão. E foi uma coisa muito interessante a complexidade do que é o Amapá, né? O território do Amapá, em que esses corpos negros, indígenas, né? Na condição ali das periferias, é a cidade que tem mais quilombos e aldeamentos, né, na periferia da própria cidade, né, da própria capital do estado. Então, seria interessante aqui a gente estar divulgando que as pessoas também contribuam, né, com o financiamento e acompanhem amanhã. E é o índice de feminicídio no Amapá é alto,
E é uma denúncia aberta, né? Ou seja, nem pense em me matar. Aqui nós temos já as perguntas também, aqui as pessoas dando boa noite, né? Saudando a mesa. A Margarete Rago faz uma pergunta, né? Na realidade, um esclarecimento, né? Vocês poderiam discutir um pouco mais como a ideia de sensualidade exacerbada dos corpos negros e indígenas pode ser traduzida como irracionalidade, os efeitos dessa interpretação, né? Posso começar, né, Marley? Bom, eu acho que para a gente, para ficar mais fácil de responder a pergunta da professora Margarete, eu queria retomar um pouquinho o próprio Freire, né? Eu acho que ele dá pistas para a gente nesse sentido. Eu acho que logo tem um trecho, eu queria que vocês conhecessem um pouco mesmo o que ele está dizendo, o que ele está pensando. Tem um trecho da obra dele, que é Casa Grande Senzala, onde ele vai dizer que o ambiente em que começou a vida brasileira foi de quase intoxicação sexual. O europeu saltava em terra, escorregando em Índia nua. Os próprios padres da companhia precisavam descer com cuidado, senão atolavam o pé em carne. O que acontece é que o Freire ele toma tanto a visão do colonizador. Que visão do colonizador era essa? A gente tinha uma ideia, essa ideia cristã, essa ideia que o Santo Agostinho é muito tributário dessa ideia, né? As ideias dele atravessam, sopram ao longo da história e chegam no colonizador português, que imaginava o quê? Então, por exemplo, o Agostinho dizia, olha, tinha sexo no paraíso? Tinha. Tinha sexo entre Adão e Eva, mas não era um sexo como a gente pensa, era um sexo inocente. Afinal de contas, o paraíso, ele transcorre em um tempo harmônico, tudo é belo, tudo é calmo, tudo é brisa no paraíso. O problema é depois que Eva peca, né? Na visão do Agostinho, a Eva acaba com tudo. E aí, o que eles perdem nesse momento é essa veste de graça que recobriam seus corpos e que davam esse ar de serenidade, que tira essa dessexualização do prazer que existia no sexo no paraíso. A consequência disso, vai dizer o Santo Agostinho, é a libidinização do sexo. Um exemplo para esclarecer para quem está nos assistindo, ele vai dizer que uma dessas consequências é exatamente o quê? É a ereção involuntária masculina. Com a queda de Adão e Eva, o sexo, ele convulsiona o corpo de uma tal maneira que ele impregna na carne, né? E ele leva à perdição da carne. Então, assim, a libido involuntária, né, essa vontade, a ereção involuntária é marca evidente disso tudo. E a gente precisa pensar também que o que o Freire está dizendo aqui é quando ele retoma os cronistas, quando ele retoma os viajantes, ao pé da letra, de uma maneira literal, o que ele está fazendo? Ele está reproduzindo também de uma maneira deturpada. Né? Ele deturpa a visão deturpada dos colonizadores do século XVI, ele aprofunda essa confusão histórica, porque os cronistas e os viajantes e os relatores daquela época, eles vão interpretar o desconhecido como sendo luxúria, como sendo corpos de prazer, não é? Então eles vão entender as práticas sexuais dos indígenas como um descontrole da razão. O outro é visto pelo colonizador não apenas enquanto como diferente, como selvagem. O que o colonizador vai fazer é uma fetichização desses povos centrada no sexo. E aí, como essas práticas fugiam da lógica, da racionalidade cristã, europeia,
que prevalecia naquele momento, no final do século XV, começo do século XVI, não entendendo a singularidade, não entendendo o outro como diferença, eles vão interpretar essas práticas, por exemplo, eles vão interpretar a nudez das Índias, foi o que a Carol lembrou muito bem, né? Assim, o Caminha tinha N coisas para dizer, não é? Caminha tinha N caminhos para seguir, e ele resolve centrar no quê? A atenção dele ao rei Dom Manuel de Portugal, contando o que existia aqui, era o quê? Essas mulheres não escondem suas vergonhas, e não apenas não escondem suas vergonhas, como anda pelas praias, todas elas serradinhas, ele fica inconformado com isso, não é? Essas mulheres têm as vergonhas serradinhas. Ou seja, aquilo ali chama tanta atenção deles, que aonde, por exemplo, e a partir daí eles interpretam os códigos, os signos culturais desses povos, com uma visão completamente deturpada. Então, por exemplo, eles entendem a realidade dos indígenas com base em seus preceitos culturais, em seus códigos culturais. Por exemplo, onde eles vão chamar de poligamia, a prática dos povos nativos, de se relacionar. Não cabe dizer nesse sentido, interpretar como poligamia. Não existe monogamia ou poligamia entre os nativos com base no conceito europeu. É algo completamente diferente. E aí, com base no que é desconhecido a eles, com base naquilo que eles não podem explicar, eles entendem a nudez das indígenas, eles entendem essas expressões corporais das mulheres indígenas como sendo sujeitos completamente irracionais. E quando eu disse na minha fala que o Freire é muito inventivo e ele consegue inverter essa lógica, né, porque quando os europeus eles chegam aqui no Brasil e eles veem corpos nus, vergonhas serradinhas, nuas ali, soltas, não é? Aonde existia liberdade, eles entendem irracionalidade, né? Como a professora Margarete comentou aqui, é o diabo no corpo. Então, mais do que naquele momento, mais do que a visão edênica, mais do que uma visão paradisíaca de uma natureza exuberante, de belas praias, eles se deparam com um processo de demonização, e a professora, a historiadora Laura de Melo Souza vai contar isso muito bem, né? É o diabo e a terra de Santa Cruz. Então, o que eles não conseguem racionalizar, eles entendem como irracionalidade, não é? E aí, não só em relação aos indígenas, mas se a gente pensar num outro grupo étnico, que o Freire se debruça muito, não só o Freire, mas também o Paulo Prado. Não é? O Paulo Prado ele vai um pouquinho à contramão do que o Freire pensa, né? Ele escreve em 1928, o Freire escreve depois, o Freire cita o Paulo Prado em vários momentos de sua obra, mas o que eles vão dizer em relação, agora em relação às mulheres negras, é exatamente o quê? A mulher negra, no calor dos trópicos, não é? É interessante a gente perceber. A Carol sugeriu isso também, que é o quê? A miscigenação, a miscibilidade, não se dá a partir do homem negro com a mulher branca, mas ela ocorre com o colonizador branco, impulsivo, híbrido, aventureiro, não é assim? Entregue ao prazer, entregue a essas delícias sexuais que, junto com o calor dos trópicos, isso, obviamente, na visão do Freire, encontra na mulher negra, encontra na mulata, na escrava, né, que estava ali convivendo com eles dentro da casa grande, né, no calor do fogão, ali o clima, o corpo suado, ele vê ali um corpo completamente irracional. O colonizador, ele olha para os corpos negros como um corpo que é feito de pele, né? Assim, para o Freire, é um amor apenas físico. A mulher negra, ela está ali apenas dispondo de seus corpos numa irracionalidade.
Portanto, ela precisa de quem? É, assim, é, eu acho que a gente precisa pensar nos conceitos e entender que os nativos, que os indígenas, que os negros, eles não contribuíram para a nossa cultura. É, pensar esses grupos étnicos como contribuidores significa uma outrificação desses povos, como se a sociedade brasileira fosse do colonizador, e os negros e os nativos tivessem apenas contribuído, tivessem dado apenas a sua parte, a sua contribuição para formar esse país. Não se trata disso, não é? Não se trata disso. Então, a mulher negra, o corpo negro, era um corpo sempre à disposição, um corpo que não pensa, um corpo que não reflete. É, pouquíssimas vezes, o Freire, ele fala de alguns atos de resistência dos negros. Mas, por quê? Porque aprofundar nas resistências iria na contramão do que ele estava tentando produzir, firmar naquele momento, que era a democracia racial. Então, o Freire vai dizer o que? Olha, a orgia da Casa Grande, o Brasil começa entre a Casa Grande e a Senzala, mas tudo ocorre para o Freire do ponto de vista da Casa Grande. É na Casa Grande que tem essas brincadeiras sexuais entre as escravizadas e o colonizador, não é? Começa desde pequenininho, quando a africana dá de mamar para o nenenzinho, né? Para o filho do senhor, para o colonizador. Começa ali, desde pequenininho. E aí o Freire vai dizer, olha, o que dá a cara do nosso Brasil é essa mistura. Então, é nesse sentido que eu digo, para construir a democracia racial, ele teve antes que construir a democracia sexual. Isso é de uma inventividade e de uma criatividade que eu acho, assim, sensacional. Ele consegue da demonização para o quê? Para práticas de irracionalidade. Né? Não são corpos que pensam, portanto, são corpos que precisam o quê? Viver sobre o poder do Senhor, que precisam viver, que precisam ser administrados sobre a ótica, né? Sobre o olhar panóptico da Casa Grande. E o Freire vai dizer, olha, é na Casa Grande que a gente tem a construção do nosso país. Tem outro trecho da obra dele, só para terminar a pergunta, que ele vai dizer assim, o erotismo grosso, plebeu, domina em Portugal todas as classes, considerando-se efeminado o homem que não faça uso dos gestos e palavrões obscenos. O homem que a mesma coisa do Brasil, onde esse erotismo lusitano só se fez encontrar ambiente propício nas condições lúbricas de colonização. A maior delícia do brasileiro é conversar safadeza. Eu acho que o Freire, o pensamento do Freire, não é perverso só com as mulheres. Eu não estou querendo dizer que esse sexismo do Freire atinge só os corpos femininos, mata só corpos femininos. Mas o que eu estou querendo dizer é que ele é tão perverso quanto para os homens. Que tipo de masculinidade o Freire está criando aqui? Se a gente observar, se a gente parar um pouco para pensar, a gente vai ver que nós temos uma heterossexualidade extremamente compulsória no Brasil, onde para você se firmar, para você provar que você é homem, você tem que falar de sexo, você tem que olhar para o corpo da mulher e fazer sons esquisitos, como se aquilo ali fosse algo seu, fosse uma posse sua, que você tem direito de estuprar, que você tem direito de violentar. O Freire não é perverso apenas ao feminino. O Freire produz um imaginário masculino, um ideal de masculinidade que é muito preocupante no nosso país e que ainda hoje está aqui enraizado nas estruturas da nossa cultura. Então, nesse sentido, eu acho que a irracionalidade, né, para ele atingir esse momento, ele precisa pensar a indígena, pensar a cunhã, a nativa, pensar a africana como seres irracionais.
elas não têm direito ao amor, elas não têm direito à resistência. Quando, na verdade, e esse é um outro lado que eu venho propondo na pesquisa, né, eu não comentei porque aqui não cabe, não dá tempo, mas é a gente pensar, se tem relações de poder, tem resistências. E a gente sabe que a história brasileira, que a história da escravidão, a historiografia sobre a escravidão no nosso país, mostra inúmeros e inúmeros exemplos de resistência ao projeto da escravidão. Né? Então, assim, nós temos, Caetano diz, não, uma escrava que recusa o patriarcado e não aceita, não admite o casamento, não é? Nós temos, agora saiu um livro muito interessante também de uma outra escrava que resiste ao tribunal da Inquisição. Os exemplos são múltiplos, existe resistência nessa história. Então, nós não somos o país aonde nós somos frutos e herdeiros de um erotismo grosso, enquanto Freire está dizendo. Nós somos um país além disso. E como pensar as portas de saída? Né? Porque esse ideal que o português é um aventureiro, que não consegue gerir a esfera pública, vem muito disso. Vem muito dessa visão colonizatória que olha para os nativos, para os africanos, e entende a miscigenação, né? Foi a maneira que o Freire consegue, dentro do projeto político da época, né, da época varguista, né, o Freire tem um relacionamento bastante ambíguo com o governo de Getúlio Vargas, né, ao mesmo tempo que ele vem propor um novo ideal de regionalismo, ele precisa também ali conviver e se relacionar com o projeto centralizador do Getúlio Vargas, né? Então, assim, a saída que ele encontra para isso é a miscigenação, na verdade, não é aquilo que atrasa o nosso progresso, não é aquilo que nos freia a continuar, né? Aquilo que barra que a gente siga, né? A nossa história, não sendo um país tão fadado ao fracasso. Então, assim, o que o Freire está dizendo, o que o Freire está propondo é: nós somos um país democraticamente racial e está tudo bem ser um povo de mistura. Nós somos um povo onde teve várias contribuições. O negro não contribui, o indígena não contribui, o indígena é, o africano é. Não é? Então, assim, é muito mais do que contribuição. É muito mais do que pensar essa irracionalidade, né? Como questionou a professora Margarete para a gente aqui. Então, assim, é só a partir disso que a ode ao patriarcalismo do Freire pode fazer algum sentido, não é? Tanto que ele vai dizer em Sobrados e Mocambos, o que ele vai pensar na trilogia desse livro, né? Na continuação de Casagrande e Senzala. Ele vai dizer o quê? Ele vai se lamentar o tempo todo para a decadência do patriarcalismo. Mas onde estão as resistências? E eu queria lembrar aqui para vocês que é muito significativo que um pensador homem que adota a visão do colonizador, provoca políticas de silenciamento, de apagamento, de memoricídio, seja da década de 30 até hoje, lembrado, estudado, replicado, não é? Seja pelos nossos governantes, seja pelos genocidas que a gente tem no poder do nosso país, não é? E é muito significativo que nós temos Patrícia Galvão, a Pagu, que escreve Parque Industrial, que publica o Parque Industrial na mesma época do Freire e foi semi-esquecida, só nos últimos tempos está sendo retomada pela historiografia. A gente não possa lembrar de Maria Lacerda de Moura, né, que escreve Amai, não vos multipliqueis, a mulher é uma degenerada, ela pergunta. Ou seja, tinham vozes dissidentes, vozes dissonantes, vozes que se contrapunham a esse olhar masculino da história. Eu acho que tem um texto muito certeiro, eu acho que muito mais do que bonito, ele é certeiro, da professora Margarete, quando ela diz que a gente precisa apostar na feminização da cultura. Né? A gente precisa acreditar numa cultura filógena,
quer dizer, o oposto de misoginia. Né? Se misoginia, se a gente está tão acostumado com essa palavra, né? Misógino, aversão, ódio às mulheres, nesse sentido, o Freire é capital. Mas como pensar, a partir daí, por uma cultura filógena, que tem amor às mulheres, que entende o papel feminino no processo de construção cultural do nosso país? Ninguém deixa de ser homem por conta disso. Ninguém deixa de ser viril por conta disso. Aceitar o amor às mulheres, aceitar a contribuição, olhar para as africanas, para as indígenas, mas não só para elas, olhar para os africanos, olhar também para os povos nativos. Não é? Não se trata de negar, ninguém reduz sua masculinidade se você não olha para o corpo feminino e não assovia para ele, se você não faz... Até quando? É século XXI. É século XXI. Até quando a gente vai precisar conviver com um presidente que está se lixando para as 300 e tantas mortes que nós temos num país, tratando isso de gripinha, tratando isso de febre? Porque ele tem corpo de atleta, porque ele é homem. Não é? Então eu acho que eu queria terminar isso daqui. Não pensando, obviamente, é muito importante, eu não estou desconsiderando a violência ao feminino que existe nesses autores, longe disso, mas eu queria parar para refletir e deixar essa reflexão. Que tipo de homem a gente tem construído no Brasil de hoje? O que que a gente, nós homens, precisamos fazer para provar ainda hoje a nossa masculinidade? Que conceito de masculinidade que nós temos hoje no Brasil atual? Como retomar tudo isso? Como pensar essas questões num país que a gente tem inúmeros casos no Nordeste, no Norte, no meio da floresta amazônica, de meninas que são traficadas para o continente europeu, de meninas que são traficadas para outros continentes, para a África, para a China, de pais que vendem essas meninas em troca de uma pepita de ouro. Que país é esse? Como pensar que esse país pode dar certo se a gente não romper com essas naturalizações? Se é perverso para o feminino, é tão perverso para o masculino. Eu acho que a história é bonita nesse sentido. Eu acho que a beleza da história está exatamente nisso. Colocar fogo nas naturalizações que determinados imaginários construíram e que ainda hoje são vistos como verdades. A professora Margarete também, comentando a obra do Michel Foucault, ela privilegia muito isso. Se tudo é histórico, tudo pode ser mudado. Se nada é natural, a gente pode ser outro. E se nós podemos ser outro, nós também podemos, com os contradiscursos, com os contrapontos, construir e produzir uma nova história. É isso. Opa, tem as outras perguntas aqui, vamos lá, Carol e Gabriela. Vamos sim. Combinei com a Gabi. Eu não sei se eu entendi bem a pergunta do Maurício. Assim, muitas vezes recuperam-se narrativas tradicionais para dizer que problemas do presente já estavam nesses autores. Ah, tá aqui. Como refutar esses mitos de origem de uma perspectiva histórica? Acho que o Varley abordou um pouco isso. Acho que quando o Maurício colocou, né, a questão, o Varley não tinha chegado nesse ponto. Mas eu penso que esse mito do paraíso é mais antigo, mas ele se consolida na nossa ideia de nação a partir do 19, que é um século que vai procurar uma origem, né, uma origem para todos nós. E existem muitos discursos nesse período, né, discursos médicos, discursos de geneticistas, de estudos de antropólogos, que vão procurar, então, a origem, a nossa origem. E para as pesquisas que nós temos pensado aqui, é olhar para essas interpretações
né, para esses discursos como interpretações de uma realidade, não como verdades absolutas, mas como discursos. Eu acho que o Wagner explicou muito bem o papel que nós temos de historicizar esses documentos. Né? Quando eu faço a leitura sobre esses discursos que compõem o corpo da mulher indígena, o que nós temos é uma leitura literal da fonte que vai sendo reforçada por uma leitura num século depois e reforçada e nessa reatualização, quer dizer, um texto que foi escrito no 16, é lido no 17 e reatualizado em seus preconceitos, reatualizado no 18, no 19, a gente chega no 20, e o Freire, depois de 400 anos, reatualiza essa imagem, né, do paraíso tropical. Essa ideia de que as mulheres indígenas, diz o Freire, são priápicas, sedentas por sexo, e que a historiadora Tânia Suen também analisou nos artigos dela. Então, acho que a identidade brasileira se constituindo a partir desse olhar erotizado traz para o nosso presente muitos desafios, acho que o Varley apontou bem isso, mas que o nosso exercício é olhar para esses documentos como uma construção da realidade. Eles produziram realidades, uma história que não passa. É uma história que se repete e que se cristalizou e que é urgente que a gente possa implodir. Né? Eu acho que também, no que diz respeito às mulheres, aos homens indígenas, há um grande desafio na atualidade da gente pensar esses povos em suas dinâmicas. Eu acho que se a gente já tem olhado para esses documentos e visto que não, os homens e as mulheres indígenas não são esses da Carta de Caminha, não são esses do Randstaden, não são esses. Em outra medida, nós olhamos para esses povos que já não habitam o que nós consideramos como um ideal de aldeia e nós também balançamos no que seria não uma origem, mas uma essência indígena. E as mulheres indígenas têm questionado muito isso. Por que elas são interpeladas? Será que elas podem dialogar com o feminismo? Será que elas podem trazer pautas que não são originariamente dos seus grupos de convívio? Em que medida o contato, né, violento ou não, desses grupos indígenas e não indígenas reformulam, né, essas mulheres? Então, elas reivindicam o direito de manter práticas que elas consideram importantes para elas, para se conectarem aos grupos, estarem e se conectarem a outros grupos e crescerem como todo mundo. Porque se nós, acho que os feminismos já nos ensinaram muito em relação a isso. Quando, né, no século XIX, buscaram uma essência para as mulheres eram irracionais, as mulheres eram emotivas, as mulheres tinham aí elas eram colocadas abaixo dos homens. Essa é a maneira como o século, não só o século XIX, mas a partir do discurso científico, ele vai tentar provar, né, que existe um mundo binário, né? Homens e mulheres com homens superiores e mulheres inferiores, brancos como superiores e negros, indígenas como inferiores. Então, quando os feminismos questionam essa essência biológica, falando, não, as mulheres é o que a gente quiser, eu não preciso ser essa identidade que vocês estão me atribuindo, inclusive me atribuindo biologicamente. Então, esse debate foi aberto pelos feminismos e as mulheres indígenas também chutam o balde e falam, não, não existe uma essência indígena no sentido de que nós temos que estar na aldeia, nós temos que estar isolados, nós temos que usar artefatos, nós temos que falar a língua, porque há uma dinâmica. Eu acho que a antropologia histórica já debateu muito isso e a história tem cada vez mais se apropriado desse debate para falar que existe uma constituição subjetiva, né, que marca esses povos, e eu acho que é a palavra povos mesmo que a gente precisa usar, porque a antropóloga Rita Segato, ela nos explica que quando a gente usa a palavra povo, a gente mostra que existe uma história, e eles precisam de história. Então, as mulheres indígenas e os homens indígenas precisam de uma história.
assim como hoje a gente tem história da prostituição, a gente tem história das lágrimas, a gente tem um lugar para isso que foi tão marginalizado, também as mulheres indígenas reivindicam o seu lugar na história e mostram outras práticas que nos interessam muito no presente. Então, como o Varley disse, se tudo é histórico e tudo, e então podemos modificar o nosso presente, respondendo a esse mundo competitivo, elas falam de um mundo comunitário. Que nós temos experiências comunitárias no Brasil. A gente tem experiências anarquistas que precisam ganhar espaço entre nós. A gente tem experiências indígenas que precisam ganhar espaço entre nós. A gente pode contar outras histórias mais potentes, mais livres. A gente precisa entender, né? A gente pode escolher narrar esse país, narrar nossa experiência histórica a partir de outras chaves. Acho que as mulheres indígenas também interpelam muito o nosso presente, porque mostram a falácia desses mitos de origem, sejam eles na literatura, com uma Iracema do José de Alencar, que é praticamente branca e que sua função é morrer no romance, né? Então, a gente denuncia Caminha, denuncia José de Alencar, denuncia esses antropólogos físicos que mediram crânios e quiseram uma origem, mas também denuncia um tipo de abordagem do que seria ser originariamente indígena. Eu acho que as universidades, por exemplo, no debate das cotas, têm avançado muito nessas reflexões. Né, esses jovens estudantes adentraram a universidade, eu tenho a sorte de pertencer à Unicamp, que conseguiu, né, promover o vestibular indígena e tem aí colocado esses atores, criado espaços de reflexão. Então, os estudantes e as estudantes estão ali debatendo e a gente pode, sim, crescer e produzir outros futuros. Outros presentes, mas também outros futuros inspirados, né, na contribuição para um olhar comunitário, como também para um olhar para as florestas, para os rios, né, não consumi-los como a gente tem feito, mas ter com eles uma relação, uma relação de respeito, de igualdade, que eu acho que eles têm também, e que quando nós paramos para observar, nós só temos a ganhar. Então, o Davi Kopenawa fala, né, sobre a queda do céu, então a gente precisa, né, que esse céu não desabe sobre nós, a gente precisa ter políticas públicas que promovam a proteção desses espaços, a gente tem que ter um movimento de homens e mulheres presentes, por exemplo, nas denúncias. Mulheres indígenas têm sido ameaçadas de morte, inclusive no Parque do Xingu, porque fazem denúncias, suas associações são tomadas, são queimadas, né? Elas têm que fugir com seus filhos, porque elas denunciam o que se passa nos garimpos ilegais, porque existe garimpo legal também, nessa ocupação do norte do Brasil, devastando as florestas. Então, acho que são denúncias de origem, de mitos de origem, e também proposições para o presente. Não sei se eu respondi o Maurício, mas qualquer coisa a gente troca mensagens. Maurício, obrigada. Acho que sou eu, né? Gabi? Beleza. Eu só queria fazer um rápido comentário sobre essas questões que o Varley e a Carol estão pontuando, que na minha fala eu cheguei a citar o Cortiço, e até estava comentando aqui no chat com a Carol, a fala do Varley me lembra muito a narrativa do Cortiço, quando ele está falando de como há uma animalização dos corpos. Você coloca esses corpos não brancos no campo da animalidade, do irracional, né? E eu acho muito interessante que a nossa tradição, nosso cânone literário, ele ficou com a Luísa Azevedo e não ficou com a Júlia Lopes de Almeida. Então, indo muito na direção do que o Varley estava falando, é tempo de repensarmos, né, essas discursividades, essas falas que reverberam até hoje em uma exclusão muito grande das ideias que vão criticar a misoginia, que vão criticar o racismo,
E para mim é muito, isso é muito significativo de como a gente tem o Cortiço, mas a gente não tem a Júlia Lopes de Almeida como um cânone na nossa literatura. A gente tem a Iracema, mas a gente não tem a Maria Firmina dos Reis. As coisas têm mudado, e têm mudado justamente porque a gente tem o que a gente chamaria, igual a Heloísa Barque de Holanda comentou, uma explosão feminista. E a Carol falou também da questão indígena, o Varley também citou, né, a questão negra. A gente tem uma explosão de movimentos que estão desestabilizando, estão desestruturando uma série de ideias normativas e que estão pressionando para que a gente consiga perceber que há muito mais na nossa história, que há muito mais do que compõe a cultura brasileira, né? Então, essa fala do Varley me inflamou muito também, essa indignação de como essas escritoras, elas ainda são muito deixadas de lado dentro de um cânone literário que quer segurar, quer manter essas categorias muitas vezes objetificadoras, essas categorias muitas vezes até desumanizantes dos grupos que a gente poderia chamar de marginalizados dentro da história brasileira, e como a gente pode, a partir do estudo da história, trazer uma outra perspectiva sobre o nosso passado, que impacta diretamente no nosso presente, impacta diretamente na crítica que nós construímos sobre o que é o Brasil e o que é a cultura brasileira, né? A Margarete tinha feito uma pergunta sobre a autoria feminista, né? Se a gente poderia chamar essas escritoras de feministas, se há uma escrita feminista. Bom, eu defendo ferreamente que... Isso, essa pergunta. Podemos chamar essa literatura feminina de feminista? Em que medida existiria uma escrita feminista? Na minha percepção, e bastante embasada por várias teóricas que vêm desde os anos 80 pensando nisso, eu defendo que sim. Acredito que sim, ferrenhamente. A gente tem, né, um estudo bastante aprofundado já sobre o que seria essa escrita de autoria feminina e a poética feminista, né? Poética feminista é um termo que ficou bastante forte a partir de um texto da Lúcia Helena Viana, que vai, então, teorizar de forma um pouco mais estruturada esse conceito e vai argumentar que poética feminista... toda aquela poética, aquela escrita de cunho literário, de cunho poético, que de alguma forma se posiciona em relação à desigualdade entre os gêneros, de modo a promover, né, a crítica e a perspectiva de transformação. Então, a partir, né, dessa percepção da Lúcia Helena Viana, acredito sim que poderíamos chamar essas escritoras de feministas, na direção em que elas estão problematizando o que é esses espaços que podem ser ocupados pelas mulheres ou não, estão trazendo formas de transgressão, estão trazendo outras proposições, né, para a sociedade, estão repensando o que é a cultura brasileira, estão, enfim, impactando o imaginário social, né, porque são formações discursivas que também vão impactar o imaginário social, né, elas não são um mero reflexo. E também digo isso muito na esteira da Norma Telles, que é um importante nome dentro do campo da história, que vai pensar essas escritoras e que vai trazer o quanto, por si só, o ato de escrever dessas mulheres era um ato transgressor. Ela vai falar muito sobre isso no Encantações, que foi a pesquisa de doutorado dela, mas que foi publicada em 2012, né? Foi escrita nos anos 80, mas publicada em 2012, e ainda é uma obra extremamente atual, ainda que escrita nos anos 80, porque ela traz de maneira extremamente poética e de maneira extremamente crítica o quanto essas escritoras elas foram responsáveis por realmente desestabilizar uma série de pressupostos sobre os corpos femininos que estavam tentando ser instituídos nesse momento. É muito próximo do que a Elizabeth Badinter vai falar no Mito do Amor Materno, de que essas discursividades, essas formações discursivas que tentam aprisionar os corpos das mulheres só existem porque as mulheres não estão se deixando aprisionar. Então você precisa de uma insistência muito grande
para que esses discursos peguem, digamos assim. E aí a Norma Telles chega dizendo, olha, essas escritoras, elas foram colocadas no campo da reprodução e não da criação, então o próprio ato de criar, ele já tem um potencial transgressivo, ele já tem um potencial de repensar, então, as formas como as diversas mulheres eram pensadas. E se a gente for olhar para esses trechos que eu trouxe, mas a gente poderia falar de infinitos, há uma preocupação, há um posicionamento muitas vezes colocado nessas obras e que trazem, né, essa perspectiva outra sobre a sociedade, que trazem uma preocupação em denunciar as violências, em denunciar as feridas, né, que fazem parte do passado brasileiro. Então, inclusive, já pegando um pouco o gancho aí da outra pergunta que o Urbano colocou, né, dessa questão do estigma da mulher brasileira, inclusive essas autoras vão falar muito de os lugares de cerceamento das diversas mulheres. E a gente ouve muito, né, essas ideias de uma libertinagem, né, de um corpo feminino totalmente erotizado, né, que foi largamente explorado pelo Varley e pela Carol, né, essa ideia que é construída de corpos que estão disponíveis para o ato sexual. Essa é uma ideia colonizadora que foi construída. E essas escritoras, nas suas obras, elas estão colocando exatamente o inverso. Elas estão falando que essa cultura brasileira, ela aprisiona as mulheres. Elas estão trazendo a dimensão aprisionadora dessas identidades fixas que são construídas sobre as mulheres. Então, elas estão justamente apontando esses estigmas e dizendo, olha, isso não é quem nós queremos ser. Elas estão apontando que é uma multiplicidade de corpos, de experiências, de subjetividades, e elas estão, então, denunciando o quanto esses estigmas, eles são extremamente violentos. Eles são extremamente controladores. Eles tentam, né, tirar as múltiplas possibilidades de vida que as mulheres querem alcançar. Então, por isso que eu cito muito a Norma Telles, porque ao dizer, né, que essas escritoras, no ato de criação, já estão transgredindo, se a gente pensar que esse estigma sobre a mulher que acomete o Brasil, sobre as mulheres que acometem no Brasil, a gente está falando de corpos que são animalizados, corpos que são objetificados, corpos que são domesticizados, corpos que são colocados no espaço da reprodução, da natureza, da irracionalidade, e elas chegam com a criação poética de modo a, por si só, nos seus atos, de escrita e de criação, apresentarem uma outra experiência para as mulheres, né? Então, acho que dá sim para a gente falar, voltando no que a Margarete me fez um pouco refletir, dá sim para a gente falar de uma escrita feminista com essas mulheres, e dá sim para a gente falar de uma tradição literária feminista no Brasil. Isso é uma coisa que me preocupa e uma coisa que eu tenho tentado me desdobrar e que eu quero trabalhar bastante ao longo do doutorado também, porque é muito importante, e isso acho que é o que a gente está discutindo muito aqui, é muito importante a gente conseguir olhar para o nosso passado e entender que as coisas têm história, e entender que existem outras formas da gente existir, que não precisa ser isso aqui que a gente está vivendo. E a gente olha para essa tradição literária feminista e a gente consegue valorizar as grandes joias que a gente tem na cultura e perceber que, apesar da gente ter ficado muitas vezes com o lixo, não é só o lixo que existe. Existe a outra coisa, existe a joia. E a gente consegue salvar isso. E a gente consegue salvar isso olhando para o nosso passado e entendendo a história com outros olhares. Então é isso, desculpa, me empolguei. Pessoal, hoje é live, 2 horas já de live, né? 1 hora e 59 minutos. Eu queria agradecer as pessoas que ficaram com a gente até agora, manifestaram seus questionamentos, né, suas exposições. Vou deixar o microfone aberto para 1 minuto de consideração. Falar que seria interessante que as pessoas
realizasse suas inscrições, né, divulgasse, que compartilhasse, né, ou seja, o site, que faça sua inscrição, que se inscreva no blog Revista e Crítica Social Comuna, assim como acompanhe os programas, né, ou seja, nós temos o programa Quase Meio-Dia, né, que acontece com o professor Fábio Sobral, que também faz parte da nossa programação, né? Nós temos também os programas de segunda e sexta da própria TV Comuna, como também a gente tem uma programação aqui do Papo de Classe, que acontece nas quintas-feiras, e temos também um programa O Velho Espectro, que acontece na terça-feira. Queria comunicar que saiu a revista Pasquinagem 15, né, já está disponível, aí vocês podem encontrar no Facebook da revista, né, como também logo logo vai estar no site também aí a própria revista da Pasquinagem. Queria agradecer as pessoas que estavam presentes, a Dalva aqui, o Willis que apareceu, a Letícia, a Margarete Rago, que foi solícita, né, de fazer essa mediação com o Varley, a Gabriela e a Carol, e dizer que a TV Comuna sempre vai estar aberta para esse tipo de programação e debate. Parabéns pela exposição de vocês. Vou deixar o microfone aberto para o encerramento e agradecimento na fala de vocês. Muito obrigado. Eu quero agradecer a presença de todos, as contribuições, e dizer que nesse momento tão difícil que a gente possa se nutrir de coisas boas, de boas músicas, de boas histórias, de boas rupturas que a gente tem, tradições de ruptura, que a gente possa se nutrir para seguir em frente. Então, um abraço a todos, obrigada. Eu falo, Varley fala. Posso falar eu? Bom, também queria agradecer o Urbano pela disponibilidade mais uma vez, agradecer a TV Comuna, que tem feito eventos sensacionais, acho que nesses tempos tão difíceis que a gente está vivendo, enriquecer o nosso pensamento é algo fundamental. Queria agradecer a Margarete também, né, que organizou, articulou, né, a ideia, então esse espaço ele aconteceu muito também pela articulação da Margarete, então obrigada. Agradecer também o Varley e a Carol pelas falas incríveis, sensacionais. E eu queria só fechar mesmo, dizendo uma frase do Bachelard que eu gosto muito e que eu tenho repetido muito, que é: a imaginação é criadora de mundos. Então eu acho que tudo que a gente tem feito aqui é imaginar, né? Poder criar fundamentos, criar pilares para imaginar outros modos de existência, né? E a imaginadora é uma potência de vida muito importante. Então, é isso. Queria fechar com isso. Obrigada, gente. Também queria agradecer ao Urbano pelo espaço mais uma vez, agradecer a mediação da Margarete, por abrir esse espaço. Eu queria dizer que nesse momento difícil a gente precisa sempre acreditar ter saídas, a gente precisa não desistir da esperança. Eu acho que acreditar na ciência nesse momento é pela ciência que a gente derruba um fascista, é pela ciência que a gente derruba um genocida. Eu queria dizer que eu sou muito fortalecido pelo grupo ao qual eu estou inserido, professora Margarete Rago, professora Luana Tvardovskas, professor Pedro Paulo Funari. A gente tem um grupo que essa discussão que a gente está, essas discussões que a gente faz é por conta muito dessa visão potente desses professores que a gente está inserido, que a gente está em contato direto. E agradecer a todo mundo, obrigado pela atenção, e é isso, boa noite. Então, boa noite. Vamos aqui fazer a despedida.